Cagada, hein? Nunca mais, velho. Não, e outra, meu caminhão não pegou lá perto de casa. Ah, sim. Olha a cena, mano. Os combinados não dava certo, olha, mano. Que carro louco, velho. Você tá doido. Olha a cena, velho. Que massa, mano. Ai, que bagulho louco. Edição limitada. É da TR Cordesco, né, pai? Chama. Pega a cena dos guri. Bom dia, né? Domingão. Vamos nessa. Rapaz, pensa numa cena, velho. Olha a cena dos guri logo cedo. Ei, caramba. Da hora demais. We'll be right back.
já trocamos aquela ideia da hora, mano, certo? Trocamos aquela ideia lá, ficamos acho que uns 10 minutos trocando uma ideia. Agora vamos embora aqui agora, ó. A gente já tá acelerando já, ó. Nem esperou eu, vagabundo. E é isso aí, rapaziada. Agora vamos fazer mais uma ceninha aí. Já já nós volta. Que caminhão louco, velho. Sem base nisso. Alô, fi. Tamo junto. Alô. Rapaziada, esse daí foi o vídeo então, hein? Já fizemos aquela cena logo cedo, se vocês gostou aí, deixa o like, tamo junto e é nóis, hein? Fui!